Chega aí, cidadão. O que que você entende que, antes de tudo, lapidar o seu espírito? Você acha que só passar uma maquiagenzinha, ficar bonitinho e ir para um lugar todo estragado por dentro vai resolver alguma coisa, meu chapa? É complicado. Você pode aprender mais com quem? Com o nutricionista mais caro do mundo, que vai te ensinar uma dieta, ou com um mendigo que sabe tudo que é dieta, sabe o que é fome, o que é dor, sabe a dor da espera? Quem você busca todo dia? Com quem você deseja sempre aprender? Você tem que se juntar com pessoas que apertem o botão do incinerador junto com você, rapaz! Parceirinho, escuta essa. Se você busca um objetivo e lapida o seu espírito com luxúrias, bebedeiras, diversão, no fim, essas coisas vão te desamparar. É mais fácil você ter esse dente cariado e o desejo de se cuidar do que ter dentes lindos e desejos sórdidos por dentro, meu camarada. No fim, pode até te salvar. Um sorriso encantador, olhos lindos. Mas um dia a máscara cai, meu camarada. Você tem que se limpar por dentro para, enfim, o seu espírito demonstrar aquilo que você é, aquilo que você se transformou. Meu parceiro, se você lapida o seu espírito com um tênis caríssimo de R$1.000, aonde você vai parar? Qual é o seu limite? Afinal, você já tem tudo! Você não acha que você deveria ter lapidado o seu espírito descalço, com a casca dos pés duras, para assim confortar o seu pé com um tênis de R$1.000, R$2.000? Todo aquele que começa do topo só tende a declinar, meu camarada. Mas aquele que começa de baixo tem todos os motivos e todo o espírito preparado para subir. Eu vejo as pessoas se emocionando com as lindas trajetórias de grandes campeões que começaram de baixo e alcançaram o topo. Mas quando esses grandes campeões estendem a mão para você, lhe chamando para trilhar aquele caminho de dor, de sangue, tatuar os sacrifícios, os semblantes dos seres decaem? Por quê? Se seu semblante decai quando você vê essa dor, esse sacrifício, é porque não é o seu caminho. Você não busca um caminho de dor e de sacrifício, você só busca o conforto. Ou você lapida o seu espírito interior ao sacrifício, ou o seu coração vai ficar sempre apegado ao conforto, meu amigo. Ainda me lembro no alvoroço da multidão, quando Jesus Cristo, né, chamou as pessoas: vem, segue-me. E as pessoas se entristeceram. Apenas o alvoroço. Tá vendo aquele edifício, moço? Mas espíritos presos ao mundo não queriam a carga, não queriam a perseguição. É triste. Será que seu espírito está preparado para quando Jesus aparecer, estender a mão e lhe dizer: segue-me? O que você vai responder, meu bom amigo? Ou vai ser apenas aquele fogo de palha de todos os dias? Bom, meu amigo, se você quer lapidar o seu espírito, você precisa se juntar com pessoas que apertem o botão do incinerador junto com você.
Caso contrário, você vai se juntar com pessoas que catam detalhes e detalhes e detalhes, e essas montanhas vão se tornar em lixo e vão lhe cobrir e vão lhe impedir de alcançar o seu objetivo. Escuta essa, bonitinho. Se você quer lapidar o seu espírito, você tem que assistir Titanic. Vejam o semblante, vejam as pessoas quando aproxima a morte, cada qual com seu jeito. Eu, em particular, eu simpatizo muito com os três músicos. Você, se você quiser lapidar o seu espírito, você tem que pensar sempre que a morte está atrás de você, e isso vai transformar naquele ser que você quer. Eu, em particular, eu amo os três músicos tocando seu violino. E você, em quem quer se espelhar para lapidar o seu espírito? Agora, vamos incinerar.